Estamos com o Felipe Marquete no estande da Esporte Radar, ele que foi nomeado recentemente diretor de integridade para o Brasil. Uma demonstração clara da importância que a Esporte Radar dá ao mercado brasileiro. Felipe, o que você tem a dizer sobre o mercado, sobre a importância da integridade? É fundamental, Júlio, a integridade ela é o pilar mais básico do esporte. Se a gente não tiver um esporte limpo, a gente perde toda a moral, toda a, todo o interesse das pessoas no mercado esportivo. Porque ninguém vai querer assistir uma competição que está manipulada, que já está pré-acordada. A grande diferença de esporte, por exemplo, para uma peça de teatro, para um o cinema, é a questão da, de não ser possível tu identificar o resultado final. A partir do momento que tu perde isso, tu perde todo aquele, aquele exemplo e aquela motivação das pessoas a assistir as competições esportivas. Então, a integridade ela é fundamental para a gente conseguir manter o esporte seguro e aqui no Brasil. Bom, a Esporte Radar acaba de lançar um novo relatório. E o Brasil continua liderando o ranking mundial de manipulação de, de resultados. Como é que você avalia esse destaque todo para o Brasil? Então, apesar do Brasil estar tá ainda na liderança do, do ranking com 109 casos, a gente teve uma redução de 29% já do ano passado para cá. Isso eu vejo como positivo e isso também vai muito das ações também da CBF, agora que apontou né, um novo diretor de integridade, com novas políticas para isso. Além disso, a gente precisa colocar esses números em proporção. O Brasil é o país do mundo que tem mais partidas monitoradas para esporte de radar no futebol. São 9 mil jogos. Então, isso equivale, 109 partidas manipuladas equivale a 1,21% do total. A média global do futebol mundial foi 0,63. Então, a média do Brasil ainda está acima da média global. Porém, se a gente dividir entre jogos é, nível nacional geridos pela CBF, é, seria 0,71, que está próximo da média global. E os jogos das federações estaduais equivalem a 1,35% do total das partidas jogadas no Brasil foram manipuladas nas competições estaduais. A que se deve essa, essa discrepância tão grande? Então, principalmente ao fato de que nas competições estaduais a gente tem atletas com uma suscetibilidade e uma vulnerabilidade muito maior. É, atletas com salários baixos, a gente tem 84% dos atletas do Brasil é, que recebem por volta de um salário mínimo com contratos de curta duração, então eles vão lá, jogam dois, três meses no estadual, acaba o contrato, eles saem daí do sul, vão jogar no norte, em outra competição totalmente diferente, então eles não têm uma segurança financeira para conseguir desenvolver o trabalho deles. E os manipuladores, eles são pessoas que são muito treinadas para identificar os alvos mais fáceis, então eles procuram justamente essas pessoas que estão em condição de vulnerabilidade, para daí sim se aproximar e fazer as ofertas. Então as competições menores do Brasil são as que estão mais sob risco, e a gente precisa desenvolver um trabalho integrado entre esporte radar, CBF, federações estaduais, Polícia Federal, agora o governo federal também com a regulamentação através do Ministério do Esporte e do Ministério da Fazenda, para que tenha um fluxo de informação que seja rápido, constante e eficiente entre todos os atores, para que a gente possa identificar quem são os manipuladores e conseguir agir de uma maneira muito rápida e eficaz nisso. Além disso, também ter medidas educacionais que sejam eficientes. E consigam agir na, na, na base do problema, educando os atletas de categoria de base e também os profissionais. A gente, por exemplo, desde que eu assumi aqui como diretor de integridade, a gente já fechou uma parceria com nove federações do Nordeste e também com as três do Sul, por uma plataforma educacional para os atletas, que é um vídeo de 25 minutos que o atleta recebe um treinamento sobre manipulação e sobre outras questões de integridade do esporte, onde ele vai poder receber essa informação e aí sim vai poder ser cobrado. Para agir da maneira corre correta e saber dos riscos de se envolver com manipuladores. Quem gente sabe envolver envolvimento um tipo de crime organizado, é, por trás de manipulação e de todos os riscos que tem ao se fazer esse tipo de crime. Bom, e existe, vamos dizer, é, a manipulação de resultados no mundo todo. Sim. Quais são as principais ferramentas é, para combater, do ponto de vista policial, efetivamente? Então, é, eu acho que a primeira coisa é o fluxo de informação. Uh, o que, que seria um sistema ideal para detecção? Primeiro, o monitoramento dos jogos, que é o que a gente já faz nesse acordo que a gente tem com a CBF, por exemplo. Então, monitorar para identificar quais partidas foram manipuladas. A segunda fonte para a gente conseguir identificar é ter um mecanismo de denúncia que seja seguro, anônimo e garanta para o denunciante. A, a gente sabe que muitos atletas eles não têm a confiança nas entidades esportivas ou até mesmo na polícia de poder reportar porque eles sabem que aquilo pode se voltar contra eles. Então, tem um mecanismo que garanta essa segurança e confidencialidade. Na Esporte Radar, a gente tem um aplicativo de denúncia que garante esse anonimato para os atletas e trabalha junto com as, com as entidades esportivas. E esse aplicativo está à disposição é, no Brasil? Está à disposição, é, a gente não trabalha com nenhuma entidade esportiva aqui no Brasil, mas está à disposição caso alguma, alguma entidade se interesse, a gente pode conversar e fazer, colocar isso em prática aqui no Brasil. É... E o terceiro passo seria horas de investigação e inteligência. Dentro do Esporte Radar, a gente tem um grupo, uma equipe que faz, que é especializada em investigação de casos de manipulação de eleitores e a gente consegue, através dessa inteligência, dar suporte para as investigações da Polícia Federal, do Ministério Público, e mostrar a conexão entre os manipuladores é, e outros possíveis criminosos que estão envolvidos com atletas, treinadores, é, dirigentes. A gente sabe que tem muito clube no Brasil que está sendo arrendado terceirizado para manipuladores. É, então para a gente conseguir fazer realmente dar esse suporte todo para a gente dar as esportivas, que a gente sabe que a manipulação ela é um fenômeno que ela envolve diferentes níveis e muito complexo. Então não existe uma solução é uma receita de bolo para isso, mas através de diferentes soluções integradas, é, trabalhando de uma maneira holística, a gente vai conseguir combater o problema e melhorar a situação do Brasil nos próximos anos. Ou seja, um grande desafio para um homem que acaba de assumir a posição de diretor de integridade, já que o Brasil está nesse momento de regulamentação e aí virão muitas exigências. Ah, com certeza, João do Brasil. Eu te digo que eu me sinto muito preparado para isso. Eu estudei por sete anos, no meu doutorado no meu pós-doutorado, a temática da manipulação de resultados, é, tanto no Brasil quanto internacionalmente. Eu sou membro da Academia Olímpica Internacional também. É, escrevi já livros na Inglaterra, capítulos de. É, Artigos científicos nos Estados Unidos. Então, tenho um trabalho constante com pesquisadores de, de outros países do mundo. Então, está trazendo para o Brasil as melhores práticas globais, é, juntando que tanto tem conhecimento acadêmico, conhecimento científico, com as ferramentas que a Esporte Radar tem, adaptadas à realidade do Brasil e às necessidades do Brasil. Porque a gente sabe que aqui a gente tem um contexto único de funcionamento do ecossistema esportivo. Então, a gente está trazendo, criando um padrão ouro de funcionamento aqui para o Brasil. Para poder auxiliar da melhor forma possível. Então, para mim, é uma honra fazer parte agora do Esporte Radar e poder colocar também na prática todos esses anos de estudo é, para o bem do esporte do Brasil. Né? Aí está toda a contribuição do Esporte Radar para o combate à manipulação de resultados e a garantia da integridade no esporte. Muito obrigado, Felipe. Muito obrigado, Esporte Radar. Obrigado, Gil. O prazer é meu. E a gente está à disposição aí porque precisar. Que,